CPI da Covid quer que mãe de Paulo Gustavo discurse no encerramento da comissão. Olá, eu sou Monique Mello e esse é o nosso É Notícia com os principais fatos desta quinta-feira. Baixe o nosso aplicativo disponível na Apple Store e no Google Play e receba as melhores notícias do dia. A cúpula da CPI da Covid, composta pelos senadores Omar Aziz, Randolfe Rodrigues e Renan Calheiros, quer convidar a mãe do humorista Paulo Gustavo, Déa Lúcia Vieira Amaral, para discursar no encerramento da comissão. O ator morreu em maio deste ano em consequência da doença. Os três senadores também querem convidar um parente de uma vítima da Covid-19 de cada um dos 26 estados, além do Distrito Federal. Cada convidado deve ler uma curta frase que, ao fim, formaria uma mensagem completa a todas as vítimas da doença. Eles também devem exigir justiça no texto. Para encerrar o espetáculo, Aziz, Randolph e Renan escolheram a triste canção Aos Nossos Filhos, de Elis Regina, para ser cantada. Em seguida, deve-se tocar o hino nacional. A defesa do presidente nacional do PTB, Roberto Jefferson, pretende acionar a Procuradoria-Geral da República contra o ministro do STF, Alexandre de Moraes. De acordo com o colunista Guilherme Amado, do Portal Metrópoles, a ideia é apresentar uma notícia-crime contra o ministro nos próximos dias. A defesa do ex-deputado pediu a conversão da punição para pena domiciliar, alegando motivos de saúde, mas Moraes não acolheu o pedido. Em sua decisão, ele afirmou que a defesa do ex-deputado não apresentou provas que comprovassem as condições de saúde dele. No documento que será enviado à PGR, os advogados de Roberto Jefferson pretendem alegar que Moraes cometeu crime de tortura ao decidir pela manutenção da prisão, mesmo com seu estado de saúde debilitado. O presidente Jair Bolsonaro convocou apoiadores em suas redes sociais nesta quinta-feira para a próxima Motociata, evento que se tornou tradicional nos últimos meses. Será em Santa Cruz do Capibaribe, em Pernambuco. O passeio de moto acontecerá no próximo sábado. Esta será a primeira Motociata de Bolsonaro no Nordeste, região tradicionalmente alinhada a partidos de esquerda, mas que nos últimos anos vem demonstrando apoio político a conservadores. E às vésperas de estrear na TV Globo, onde irá apresentar o Caldeirão, Marcos Mion já vem lançando críticas ao governo federal. Um dos alvos de seu descontentamento é o ministro da Educação, Milton Ribeiro, que recentemente deu declarações polêmicas sobre o ensino para crianças com algum tipo de deficiência. Pai de Romeu, de 16 anos, que tem aspecto autista, Mion afirmou ao jornal Extra que Ribeiro é irresponsável. Militante da educação inclusiva, Mion trabalhou para que o governo federal aprovasse duas leis. Uma delas estabelece que crianças com deficiência intelectual tenham uma carteira de identificação. Este projeto levou o nome de Romeu. A outra determina que o censo passe a incluir contagem de autistas na população. As fortes chuvas que atingem o estado de Nova York e o de Nova Jersey, nos Estados Unidos, deixaram ao menos 9 pessoas mortas, entre elas um menino de apenas 2 anos. A cidade de Nova York está em situação de emergência por causa dos efeitos da tempestade. Milhares de pessoas tiveram que deixar as casas devido às inundações que são consequência das chuvas causadas pela passagem do furacão Ida pelos dois estados. E esses foram os destaques do Pleno News. Continue nos acompanhando e até mais!